Olá, eu sou o professor Ivan Cláudio Guedes, seja muito bem-vindo ao meu canal e neste vídeo eu vou responder dúvidas. Acesse a playlist de plantão de dúvidas que muito provavelmente a sua dúvida poderá ser respondida por lá. Bom, essa dúvida vem do Celso Roberto e ele pergunta o seguinte: professor, eu tenho que fazer um trabalho sobre o tema A Crise Financeira no Terceiro Setor. E o meu problema escolhido foi a prestação de contas de recursos financeiros recebidos e utilizados. Precisava de orientações e material de pesquisa dos quais poderiam me direcionar. Muito bem, Celso. Primeiro que, de acordo com Aristóteles, a dúvida é o princípio da sabedoria. Então, vamos em busca da nossa sabedoria. Bom, primeiro que você precisa pensar o seguinte: que crise? Da onde vem essa crise? Que crise é essa? Outra coisa, essa prestação de contas de recursos recebidos e utilizados, eu não entendi exatamente qual é o problema. Tá, então vamos lá, a gente precisa se questionar. Qual é o problema? O problema é que o terceiro setor recebe uma verba e utiliza outra, a conta não fecha, né, o caixa não bate. Qual que é o problema dessa prestação de contas de recursos financeiros recebidos e utilizados? A gente está falando de corrupção, né? A gente está falando de pouco dinheiro para investimento. Então, qual é o problema? Você precisa delimitar melhor este problema. O problema precisa ser um problema que a gente consiga entender qual é o problema que necessariamente você vai pesquisar. Para isso, eu oriento para que você assista o vídeo sobre como fazer o problema da pesquisa. Né? Eu sei que você assistiu como fazer o projeto de pesquisa, por aí você mandou a sua pergunta, mas como delimitar este problema? Né? A partir desse problema bem delimitado, é que a gente vai conseguir identificar o nosso objeto de estudo. Então, você precisa me dizer o seguinte: nós estamos falando de todo o terceiro setor? Então a gente está falando de ONGs que cuidam de meio ambiente, a gente está falando de instituições sem fins lucrativos que administram escolas, a gente está falando de ONGs que atuam na área de idoso, de proteção à criança, nós estamos falando de todo o terceiro setor ou nós vamos escolher um foco específico? Outra coisa, nós estamos falando sobre o dinheiro que chega e não é aplicado. Nós estamos falando de pouco dinheiro para muitos projetos. Então, qual é este problema? Tá? Por isso que é importante o exercício da gente delimitar, através de vários questionamentos, a gente delimitar muito bem o nosso problema. Quanto ao material de pesquisa, bom, a melhor ferramenta que eu indico, além do seu orientador, além do seu professor ou dos seus professores do seu curso, eu indico o Google Acadêmico, sem dúvida. Para isso, você pode verificar neste vídeo como fazer uma boa pesquisa no Google Acadêmico e, principalmente, neste outro vídeo, como se fazer, como ficar atualizado com as pesquisas da sua área de estudos. Eu recomendo muito esses dois materiais. Joga ali, depois que você delimitar o seu problema, coloca ali as suas palavras-chave e, a partir disso, você vai angariando estes materiais. É importante também você ver uma boa revista na sua área de formação, porque aí, a partir dessa boa revista, você pode pesquisar alguns artigos que foram publicados se relacionando com o seu tema. Tudo bem? Espero ter respondido a sua pergunta, Celso. Se você ainda não é inscrito, por favor, se inscreva no canal, veja os outros vídeos, navegue pelas playlists, tanto a de metodologia de pesquisa quanto a de plantão de dúvidas. Tem muito material, tem um material muito rico que você pode aproveitá-lo. E é isso, deixe seu comentário, sua dúvida, sua crítica e sua sugestão, ok? A sua dúvida é a nossa dúvida. Um forte abraço e até o próximo.